O profeta fugitivo saiu do Império e agora está indo para o Norte. Eu não conheço este território. A Ordem da Trindade foi clara. Eu devo perseguir o falso profeta e seus seguidores até o fim da Terra e acabar com sua heresia. Mas eu achei que os teria sobrepujado meses atrás. Ele ainda me escapa. Cruzou as terras dos Khazaris e atravessou as montanhas do Cáucaso. E aqui estou eu em desvantagem. Eu falo uma dúzia de línguas do Império, mas nestas terras longínquas, eu geralmente preciso me comunicar com a espada. O profeta, ao que parece, fala todas as línguas como se fossem sua língua nativa. Droga! Ele passou pela terra dos Rus. Eu não consigo deixar de achar que ele está me provocando, esperando até que eu esteja a um dia de distância antes de prosseguir. Eu não voltarei para casa antes do inferno, como esperava. Parei em um pequeno vilarejo às margens de um límpido lago chamado Svitloyar. O profeta passou por aqui e agora os aldeões se recusam a me receber. Eu dormi às margens do lago, onde um jovem que carregava uma imagem rústica do profeta tentou me matar enquanto eu dormia. Fiz dele um exemplo e agora o povo me olha com ódio, cospe em mim quando eu passo. Preciso ser rápido. A doença dele se espalha.
Merda. Isso vai ser bem gelado. Uma ponta de flecha entalhada em urso. Parece ter origem mongol. Essa era uma flecha sonora. Os arqueiros mongóis disparavam essas contra os inimigos para assustá-los e desnorteá-los. Uma paisa, uma espécie de passaporte. O dono disso tinha autoridade para falar pelo Império Mongol. Está escrito: pelo poder do paraíso eterno, uma ordem do imperador. Aquele que não demonstrar respeito será culpado de uma ofensa. Vou precisar de lenha para acender esse fogo.
Uma galé de guerra bizantina? Como isso vai parar aqui embaixo? É mongol, mas eles passaram por aqui. Eu devo estar perto da cidade perdida. Deve ter algo lá em cima. O Maria Dula está preso. O gelo cedeu e ele se quebrou ao meio. Não importa. Apesar da minha esperança de usar seus canhões contra o falso profeta, prosseguiremos a pé. Eu tenho 6 dos melhores homens da Ordem da Trindade. E nós acumulamos comida e suprimentos enquanto os tripulantes morriam de fome. Eles ainda não sabem, mas eles darão a vida pela causa. Eu e meus homens encontraremos uma saída dessas cavernas geladas e continuaremos a pé. Antes do navio ser engolido pelo gelo, nós ouvimos música. Essa será a nossa primeira parada. Mas primeiro eu preciso descansar. O frio se entranhou em meus ossos. E eu estou enjoado. Eu só preciso dormir.
deu certo. Agora vou descobrir o que há lá em cima. Olha só isso. Por que eles levavam tanta riqueza? Está feito. Nós morreremos aqui, graças a Carraldos e à loucura da Ordem da Trindade. Meu navio nunca entrará na água novamente. Nós entramos no mar glacial, no auge do inverno. Teríamos voltado atrás, mas Carraldos não quis abandonar o tal profeta perdido. Ele e seus guerreiros sinistros tomaram o controle. Ele forçou o navio a passar por rios rasos, até não conseguirmos mais nos mover. Depois, forçou minha tripulação a conseguir trenós gigantes e nos obrigou a puxar o navio pela terra. Negar suas ordens resultaria em morte e excomunhão. Mas a morte viria de qualquer jeito. Eu vou garantir que ele morra aqui, conosco. Eu sempre mantive um vidrinho de veneno preparado para o caso de um navio ser capturado. Agora ele vai ter outro uso. Thank you.
Esse códice detalha técnicas de arqueirismo dos inimigos do Império Bizantino. Um broche bizantino. Os detalhes em esmalte são lindos. O retrato foi desfigurado. Parece que era um retrato do profeta. Eles devem ter tido que esconder a própria fé.
louco segue em frente. Eu não entendo o que o impulsiona. Passamos pelas montanhas geladas no fim do mundo. O povo dele está morrendo. Todos os dias eu passo por túmulos ou corpos deixados na trilha. Eu estou magro e desgastado, mas estou chegando perto. Meu cavalo morreu. A égua que me acompanhava desde a campanha contra os búlgaros. Eu a abati e estou carregando a carne comigo. Mas estou muito perto. Eu os ouço cantar do outro lado da colina. Um som feliz ao vento. O profeta estará morto até o fim desta semana. E eu retornarei à Ordem da Trindade triunfante. Só mais um dia e eu o alcançarei. Não sou sua inimiga. Isso é o que veremos. Você matou aqueles homens lá atrás. Eu os matei para sobreviver. E creio que você fez o mesmo. Há quanto tempo estão aqui? Alguns dias, no máximo. Eles levaram muitos do meu povo como prisioneiros. É melhor você ir embora, antes que seja tarde. Eu não posso. Vim aqui por um motivo importante. Eles também. Se eu a vir de novo, vou atravessar uma flecha na sua garganta. Nós duas estamos do mesmo lado. Espero poder provar isso pra você. O que tá acontecendo lá embaixo? O que... Pessoas vivendo aqui. E eles parecem estar aqui há muito tempo, vivendo isolados há décadas, séculos talvez. Eu notei elementos nas vestimentas dela, pequenos adornos que não seriam estranhos no Império Bizantino. Poderiam eles ser descendentes do povo do profeta?
O que eles sabem sobre a cidade perdida ou sobre a fonte divina? Está claro que a Trindade fará qualquer coisa para descobrir. Temo que quem quer que sejam estão em grande perigo. Tomara que o antigo provérbio sobre o inimigo do meu inimigo permaneça verdadeiro.
Constine Seia, o astrônomo.